mochila, nunca mais vi isso. Cara, você tem que ver a quantidade de chinelo. Esse projeto tem dois objetivos principais, que é o ambiental, que é a limpeza aqui dos mares e mangues, e o social, que é trazer renda para essa comunidade pesqueira que hoje não estava conseguindo sobreviver só com peixe. Todo mundo ganhando seu dinheirinho, honestamente, tirando essas imundícias dentro do mar aí, é sofá, é geladeira, é televisão, é garrafa, é plástico, é tudo. Vai, vai dar! Vai, bora! Eu freando, vai, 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 tem que freando, vai, vai, vai.